A gastura do estômago. É. O hortelã serve para criança. O anador serve para dor, para o chá e toma. A colônia serve para o coração. O medrui serve para desmentidura. Pisa. Pisa e bota em cima. É a minha mãe, e a minha mãe está nova, farinha de vidro, e meu pai está trabalhando. O limão serve para fazer o chá e fazer o suco. A folha para o chá e ele para o suco. E é muito bom. E a mãe tem pé de limão, não é? É, e o mamão serve para a gente comer, tem mamão também. E tem uma palma de banana. Tem a bananeira que dá um cacho de banana, que é uma lindeza. Aí ele aí, tem a mangueira que dá manga. Tá cheio de manguinha nova. Cheio de manga nova, é uma maravilha. Agora vai dar certo. Os pessoal de longe é de a mãe. É, muito bom. A família da mãe. Nós estamos aqui no hospital. No hospital, menino. Mas olha aquele amigo aqui. Foi. Que tu é tudo. Serve pra gripe. Tem aqui a corama. Tem aqui a teira que serve pra... Me faz mal também, a teira. Isso aqui pega 3 oi, faz um chazinho e toma. É uma maravilha. Para esse bolo bonito. Dá 3 olhinhos aqui, eu ó. Piro. Tira, faz o chá e toma. Você tá vendo mal? Comida pra cá. Aqui deu bem, o macho, o pai ficou bom com o macho, não foi, mãe? Ficou com o macho, esse pedaço de arrancar, não deixei não. Olha, é. Vai ter que aparecer aqui, tem um círculo que não tem.